Povo Mendense, eu sou um candidato a vereador com o número 13.100. Meu nome é Fábio Machado. Eu estou apoiando o candidato a prefeito Valdizinho, número 55. E tenho a vice, professora Adriana Romano. Eu, como candidato a vereador, eu tenho uma ideia. É uma ideia de implementar no antigo Hotel Cristal um museu de fauna e flora e peça arqueológica no município de Mendes. Mas em 6 de outubro, peço seu voto. Fábio Machado, número 13.100 e Valdizinho 55. Como vereador, eu vou implementar essa ideia num projeto na Câmara de Vereadores para esse museu funcionar semelhante ao Museu de Itatiaia. Então, eu preciso do seu voto em 6 de outubro. No dia 6 de outubro, eleitores mendenses, eu peço o seu voto para Fábio Machado, professor 13.100. Neste eu confio, neste eu acredito. Muito obrigado, Álvaro, pela confiança. Eu espero fazer um bom trabalho na Câmara dos Vereadores. Até 6 de outubro. Com certeza que sim. Povo Mendense, Deus abençoe. Vem comigo. Fábio Machado é nossa voz, trabalha muito por nós. Com ele na liderança, temos mais esperança. Número 13.100, vamos juntos mais além. Ele é sincero e justo, ótimo Fábio Machado. E é o cara certo, 13.100. Seu trabalho é visão, cuidando do cidadão. Homem de grande coração, queremos essa união. No bairro, na cidade, sempre com integridade. Povo Mendense, eu sou um candidato a vereador no município de Mendes. Meu nome é Fábio Machado, meu número é 13.100. Estou apoiando o candidato Valdir com o número 55 e tenho a vice, professora Adriana Romano, uma ficha limpa. Eu, como candidato, eu tenho uma ideia. Então, 6 de outubro, para essa ideia ser implementada, eu preciso do seu voto para Fábio Machado, 13.100. Como vereador, eu vou implementar essa escola estadual Arão Reis, um centro de estudo em parceria com a gestão pública municipal, com a gestão pública estadual e com os empresários, para que formação de jovens e adultos, pequenos cursos de eletricista predial e residencial, pintura de autos e na área da saúde, formação de podólogo, cuidador de idoso e muito mais. Então, para essa minha ideia ser implementada como um projeto na Câmara de Vereadores, preciso do seu voto em 6 de outubro. Fábio Machado, 13.100 e Valdizinho, 55. Até 6 de outubro, preciso do seu voto. Vamos profissionalizar nosso jovem e quem precisar de uma formação. Deus abençoe. Fala, meu amigo Álvaro. Fala, meu querido Fábio, amigo. Não vamos nos esquecer, eleitores mendenses, que no dia 6 de outubro é Fábio Machado para vereador e Valdizinho Mexias, 55, para prefeito. Nesses eu ponho fé. E lembre-se, nunca foi tão fácil votar. Então essa ideia tem que se tornar um empreendimento lá na Câmara de Vereadores, um projeto, centro de estudo na escola estadual Arão Reis. Álvaro, 6 de outubro, obrigado. Estou com vocês. Deus conte, quiser. Conte, Deus conte, abençoe. Todo o meu apoio. Povo Mendense, até 6 de outubro. Então, vem comigo. Povo Mendense, eu sou um candidato a vereador. Meu nome é Fábio Machado, com o número 13.100. O meu prefeito é Valdizinho 55 e tem uma vice, a professora Adriana Romano. Ficha limpa. Então, eu, como candidato, eu tenho uma ideia. A minha ideia é
na Pedra do Índio. O turismo para o nosso município. Então, 6 de outubro, eu preciso do seu voto para vereador Fábio Machado, 13.100. Para implementar essa minha ideia em projeto lá na Câmara de Vereadores. Tornar a Pedra do Índio semelhante à Cachoeira da Índia lá em Conservatória. Ajudar o parceiro? Oi! Seis de outubro. Fábio Machado. 13.100. Vereador. Muito obrigado. Deus abençoe. Até as eleições. Fábio Machado é nossa voz. Trabalha muito por nós. Com ele na liderança, temos mais esperança. Número 13.100. Ótimo Fábio Machado, que é o cara certo, 13.100. Seu trabalho é visão, cuidando do cidadão, homem de grande coração. Queremos essa união, no bairro, na cidade, sempre com integridade. Ele é a solução, ótimo Fábio Machado. Esse é 100%, seu número é 13.100. Ele deixou 200 filhos para me cuidar, porque eu não fico desamparado. Aonde mesmo eu estava, ainda que pariu, eu vou vender essa porra, ele foi de casa dele. Aí meu vizinho me arrumou um ortopedista, aí eu mandei a foto, eu estava alguns dias com a galera, tirou. Aí eu mandei a foto, falei aí. Falei, Marcelo, agora eu preciso da sua ajuda. Aí dá, ó, lavar de roupa, você sabe que eu complemento, não posso passar, não posso lavar. E meu salário é R$ 700, eu tô fodido, tô usando cartão.